E aí, aqui a família da que fala o predador de notícias. Atenção, é o predador de notícias. UNITA destaca General Sami como um condutor de homens e grande estratega. Deputados da UNITA proibidos de visitarem o hospital do Cacoaco. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV. A TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. E a família, segundo chega aqui o site, né? Clube Capa, UNITA destaca General Sami como um condutor de homens e grande estratega, né? Foi com profunda dor e consternação que o secretário-geral do partido tomou conhecimento, né, do passamento físico do general Arlindo Samuel Capinala, né? O SAMI, antigo vice-chefe do Estado-Maior das Ex-Fala, ocorrido na manhã do dia 28 de abril do ano em curso por doença. Fonte UNITA, né? E o general SAMI, como era respeitosamente chamado, foi um homem carismático e dotado de muita autoridade, tendo se destacado desde muito cedo em várias unidades do combate das forças, ou melhor, das Forças Armadas de Libertação de Angola, que fala, né? Antigo braço armado da UNITA. Atingiu o auge da sua carreira militar na chefia da guarda do presidente fundador da UNITA, Dr. Jonas Malheiro Savimbi, tendo depois sido promovido a cargo de vice-chefe do Estado-Maior-General das FALA. Em 2000 a 2002, pela sua valentia, abnegação e entrega da causa da liberdade dos oprimidos de Angola como condutor de homens e um grande estratega. A sua participação na fundação das Brigadas das Forças Convencionais foi o comprovar dos dotes de um militar intrépido, né, fiel servidor da pátria, granjeando a simpatia e respeito de todos quantos com ele lideram diretamente e indiretamente. Serviu o partido e o país participando da negociação do Memorando de Entendimento do Luena, assinado a 4 de abril de 2002, tendo em seguida, na companhia de outros oficiais, integrado ao quadro efetivo do Estado-Maior das Forças Armadas Angolanas, onde desempenhou com brio, humildade e entrega às tarefas que lhe foram incumbidas, com destaques de presidente do Conselho Superior da Disciplina das FA. A sua morte deixa um vazio irreparável junto à galeria dos heróis e mártires da liberdade e democracia em Angola. Até a sua morte, o general Arlindo Samuel Capinala Sami foi reformado das Forças Armadas Angolanas. Nesta hora de dor e luto, o secretariado do partido, em nome do combate pela liberdade e democracia para Angola, e endereça à família enlutada os seus mais profundos sentimentos de pesar. Paz na sua alma, né? Luanda, aos 29 de abril de 2021, o secretariado-geral do partido, né? Aí, fonte Clube Capa. Ainda o Clube Capa acrescenta aqui também que deputados da UNITA proibidos de visitarem o hospital do Cacoaco. Uma delegação parlamentar da UNITA que visitou o Cacoaco para contactos com as populações locais foi impedida de entrar no hospital local, onde pretendia dialogar com familiares dos pacientes, né, por Koki Makuta, fonte Voa. O chefe da missão, o deputado Alcide Sakala, confirmou que a direção não permitiu a visita, mas mesmo assim a delegação tinha conseguido falar com familiares de pacientes e pacientes que corriam ou acorriam para aquele local. O parlamentar disse também que nas duas pequenas unidades que visitamos, as preocupações são as mesmas, que a falta de medicamentos, né, atendimento deficiário, assim como falta de salários de funcionários da morgue municipal. A Voa tentou contactar a direção do Ministério da Saúde, mas sem sucesso. Fonte, Clube Capa.net e a família. O vídeo de hoje foi esse. Se os curtidores sabem fazer, se inscrevam no canal, ativa as notificações, partilhe o vídeo, comenta, porque isso também é notícia. Vocês não sabiam, saber a partir de nós, então é notícia. A nossa campanha para aprender a família de Santos, para aprender a família Neta, a família de Lou continua. Os nossos contatos para parceria, divulgação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. Queria sua opinião, que é muito importante. É tudo dia, até o próximo vídeo. MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, minha amiga.